aqui o Godoy, aqui o Godoy de Novo Horizonte. Vem lá, vem no Parabelo do Serginho. Ajeitando lá, o portão cerveja proibida. Começou a disputa final. Levou lá no Parabelo, porta saqueu. A porta, porta, porta lá. Vai pra lá, na sua contra, meu morto. Ai, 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 pode descer. Saqueu, saqueu, Godoy no Parabelo da parede. Reparando ele, Leandreira. Vem embora, vem embora. É mesmo, cai do rodou, rodou pra parar. Na sua mão, corta lá, corta lá. Foi embora. Sinado do Zeca de Juína, Thiago! Eu vejo um sinal de negativo ali, vamos confirmar com os nossos juízes, uma infelicidade, se não der os 8 segundos exatos, o boiadeiro não tem nota. Agora, Giparaná, ele foi muito guerreiro, eu largava da corda, sinceramente, viu? Porque ele tava lá na zona de perigo do touro, vocês vão ver ele se afastar da mão esquerda, tá vendo? Já indo pra anca do touro, ó. Olha onde ele tá, aquela região ali é uma região de perigo, porque quando o touro ergue a anca, joga ele pra frente, mas como não tinha batido os 8 segundos, ele tentou até o final, ó. Foi raçudo. 7.4. Finando toda a rapaziada de 20 da Beto Inteiro, vamos estar em Jorge Teixeira lá. Equipe estrela do Matipo de Mapoteira, levou doida. Leva pra parar no Gustavo do Solzeira. Na sua mão, no alto rodou, Solzeira. Tá no clock, 30 segundos para o Sérgio Beto Morales. Se não lhe solta, cortado, tá pra fora, já mandou doidar. E o Beto Morales leva o boi no linha direta. Vai rodar com você, pulou no alto, ai, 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 na contra. Olha esse linha direta, um touro que tem muita vontade de pular, o coração dele é grande, ó. O Gilberto é campeão de Barretos em 2011, olha a tranquilidade do Gilberto em cima de um touro que tá chacoalhando debaixo dele, ó. Quando o touro dá esse chacoalhado, gente, é complicado, ó. Torce a alça do vaqueiro, tá vendo, chacoalhando o lombo no ar, ó. E o Gilberto suportou e vai ser recompensado. É, a nota vai chegar, uma montaria muito importante. O Gilberto também estava na zona de perigo. Pode ser que se classifique para a final. 86,50. Vem no escorpião dos usa, no escorpião dos usa. O portão que vai levando é no frigorífico Angará. Batistuda, quem usa não muda. Irmão Gonçalves, shopping, grande, cinti, grande, radioclim. Prefeitura Municipal, Espaço Mauro. Asa da sua grava, emília, poneira, vem embora, Marcos Garcia. Rodou lá, guarda, Marcão. Escapou tudo, foi embora, Thiago. É, esse touro eu garanto que vai ser bem avaliado, porque os touros, mesmo o mar caindo, os juízes estão analisando e julgando de 0 a 50. Vai preparando ele, Eliseu Vieira. O boiadeiro é de Jaru, vai preparando pra ele tudo pronto. Olodo, o touro é da paredão pra ele. Já preparou, abriu, abriu no Olodo, Eliseu Vieira. É duro, complicado pra ele, vem na mão. Aí ele deu na primeira, é só parar. Escapou, Thiago Arante, foi embora. Olha, gente, vamos dar uma salva de palmas aí, o Eliseu. Vamos aplaudir, porque quem veio ontem viu ele saindo de ambulância da arena. Ele tem um problema no braço direito, ele não consegue movimentar muito o braço. O ombro dele sai do lugar, mas é um cara que tem muita opinião. Ele tentou soltar o corpo e quando ele desce, um anjo surge pra salvar ele, o nego Bill, de amarelo no fundo, ó. Leva a mão na cabeça do touro. Ô, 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 bezerrão. O Farinha e o Johnny já vai levantando ele, livrando o cowboy de 1.000 quilos de problema. Valeu aí a 37ª Expo Gipa. É um carro 0 quilômetro. Aí Lorival, a preparou, abriu. Abriu o portão pra ele no taloquinha, pulando alto. Na contramão dele, sabe o que faz. Sabe lutar em touro, escapou, foi embora. Abriu o portão pra ele, funcionou o boiadeiro aí. O Eric dos Santos é Nutella quente. Configurando pra ele, pulando o alto, é duro, vai para. O Eric boa, pula fora. Thiago Arantes, você viu a opinião do boiadeiro, Thiago?
É verdade, esse touro começou como quem não queria nada e você viu o golpe que ele aplicou? Coelho escondido na cartola foi o pulo do tela quente da alta pressão. Ele acha que já venceu a jornada de trabalho. Olha o pulo que esse touro deu, ó. Repicou a espora dele, você viu as duas esporas dele escapando, ó. Escapou, ele perdeu a montaria. Ele consegue chutar a espora e voltar de novo no lombo do touro. Vamos ver a nota. É 85,25. É corrupto. O touro é da parede, eu preparo, é só levar. Big Boy. Cada vez que chega, abre o show do parede corrupto. Aí da parede, olha o pulo do boi. Pulando alto, complicando pra ele. É duro lá, parando no boi. Ai, ai, ai. Corrupto da Paredão, Thiago Arante. Rafael Silva. É copo de leite pra ele. A boia, olha dos Juína. A percussão do Paredão aí. É copo de leite ao fundo do boi. Comunicando pra ele. Voltou na praia, ele é duro demais. Olha só. A montada é boa, boa. Pula fora. Eu digo que parar em touros, muitos conseguem parar. Agora, você recuperar uma posição totalmente perdida é pra poucos, ó. Tá vendo a espora dele esquerda saindo da posição? Gente, ali ele perdeu a montaria, ó. Ele vai petecar de novo, joelhou no touro, ó. O que tá segurando ele no touro é só o joelho. A maioria caía. E como ele sabe que aqui o prêmio é grande, é um carro zero, vale o título de um dos maiores rodeios do Brasil, ele faz força, segura a alça da corda como se fosse um bilhete premiado da Mega Sena e consegue completar os 8 segundos. 87,25.